Isso deve ser péssimo para você, não é, Morrison? Pare com isso, Malice. Ainda tem tempo. Ha! Filho de Miguel e a filha de Meryl? Por acaso vocês não são filhos daqueles que selaram o rei maligno? Oh, devolva! Isso era do meu pai! Você ao menos tem ideia do que seja isso? Esta é a chave que abrirá o selo da tumba subterrânea. Esta é a chave que libertará o rei das trevas, Daos! Eu não vou deixar você fazer isso! Hã? Lá em cima! Chefe! Guerreiro rei maligno, você diz? Você destruiu a nossa vila apenas por causa disso? Um sobrevivente da vila de Kratos? Comparado a ganhar o poder de se tornar o rei das trevas, uma vila ou duas não significam nada! Parado! Ou os seus últimos amigos morrerão aqui. Como foi fácil. Essa não! Indignation! Mas que droga! O que está acontecendo? Acorde agora! Rei das trevas, Daos! Não se mexa! Proteja a garota. Você me ouviu bem? Com isso, esse mundo será meu! Venha, Daos! Dê-me seu poder! Você é um humano imprestável.
problema. Já não podemos fazer mais nada. Quest. Link. Voltem 100 anos atrás a Midgard. Klaus F. Lesser. Art Klein. Eles estão ajudando a combater o exército de Dalsa aos seus poderes. Procurem por eles. E os tragam para a nossa era. Como é? Impossível, 100 anos atrás. Bate uma vez, Lesser. O quê? Eu ganharei tempo para vocês. É bom que você volte, entendeu bem? Me perdoem! Este é o sinal. Preparar! Apontar! Fogo! Me espere. Quando essa batalha acabar, eu voltarei. Era de Arcelia, ano 4200. O rei maligno Daos montou um exército de monstros e foi dado início a um poderoso ataque contra Midgard pelas planícies de Valhalla. Esse conflito, que durou 6 anos, passou a ser conhecido como a Grande Guerra de Valhalla. Eu que aceitei o contrato ancestral. Me ceda sua técnica secreta. O meu nome é Klaus F. Lester. Sou o criador do contrato desse anel, aquele que irá purificar esse ponto ritual. Sim, sim. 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 Tendo que fazer todo esse ritual? Parece que tá tendo problemas com magia. Isso se chama invocação. Ah, claro. Invocação, sei. E você, Fedelha? Não lhe falaram que esse lugar é muito perigoso? Ah, eu sempre fui a sinalizadora do rei.
Falando nisso, professor Klaus, você tá ajudando aqueles dois, não tá? E quanto a você, criança? Art Klein. Sabe como é? O Klaus é tão bonitinho quando tá lutando. Então, se eu ajudar ele, quem sabe eu não conquisto o coração dele. Hã? Ah, dá um tempo. Será que você ainda não percebeu que o coração daquele rapaz já tem dona? É o que você acha? Bem, isso não me diz respeito. É que eu me interesso por esse papo de transferência de tempo e espaço do qual todos falam por aí. Estimula minha curiosidade intelectual. Ah, curiosidade intelectual, é? O que foi, Art? Pego no flagra até que você fica uma gracinha pensando. Hã? Mas que estranho. Eu nem vi a Minty hoje. Onde será que ela se meteu? Fiquei sabendo que havia uma investigação. Fazendo isso num momento tão crítico. Viagem no tempo. Sim. Você disse que vocês chegaram a Midgard voltando 100 anos no passado. Sim. E também disse que precisa levar Klaus e Art com vocês para o futuro. Sim, para selar novamente Dals, o Rei das Trevas. Eu soube que somente um poderoso mágico poderia combater Dals. Mas... em nossa era, todos que teriam esse poder já estão. Com a chegada das tropas inimigas nas planícies, nosso exército aguarda as ordens de ataque. O que acha de liberar as tropas para o ataque? Nessa época, o exército de Dals concentrou seus ataques para destruir Midgard. Com a pouca força de combate que temos aqui, liberá-los está fora de questão. Nossos soldados se encontram nas planícies enfrentando o exército de Dals com sua força máxima. Gostaria de lembrar que somos a elite desse reino. Não, eu ouvi dizer que Midgard conseguiu supor com sucesso as tropas de Dals. E então, até que essa guerra termine, nós vamos ficar aqui com vocês e ajudar. Também não tem como vocês conseguirem voltar para o seu tempo agora. Não estou certo disso, minha cara. Entretanto, Lord Lysen, se o que as pessoas estão dizendo sobre isso for verdade, isso quer dizer que finalmente vamos conseguir acabar com o exército de Dals. Não estou certo disso? Entretanto, também podemos dizer que não iremos derrotar Dals. Não agora. Mas, estou vendo que a pequena jovem aqui é uma clérica. Podemos usar o seu poder para curar os soldados feridos na batalha. Não se preocupem, cavaleiros. Com ou sem a ajuda daqueles magos, eu, Lysen, protegerei Midgard com as minhas próprias forças, com a minha própria vida, caso seja necessário. Até logo. Não gosto das atitudes dele, mesmo sendo líder de nossos paladinos. Eu entendo. Já que em 100 anos você disse que uma certa vez lutamos ao lado dos membros das famílias que o selaram, isso será uma grande honra para nós. Eu gostaria de ouvir sobre suas atividades. A propósito, por que Dals foi revivido após ele ter sido selado? Condenado! Não! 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 Isso foi... culpa de uma aparição... das trevas no coração humano.
Lorde Lysen! Lorde Lysen, use uma armadura para sua proteção. Esqueça isso. Quero saber como estão os preparativos. Sim. Está quase pronta. Se apressem. Sim! A tempestade, eu sinto. Não, o castelo! Mint! Fogo! Fogo! Hora de chamar reforço? Vou logo depois de você! Então, como quiser. Vou lhe mostrar o verdadeiro sistema miraculoso da invocação. Meu nome é Klaus F. Lester. Como fundador do contrato espiritual do Anel do Poder, eu governo esse ritual. Eu que aceitei o pacto selado aqui. Peço que me ceda sua técnica secreta, deixando estendido em minhas mãos todo o meu ser para o sacrifício. Um dos principais espíritos misericordiosos, o soberano do julgamento. O contrato está completo! Maxwell! Então, o que achou? Mas que lerdeza, hein? Tola! Isso foi apenas uma demonstração para invocar o grande espírito Maxwell. Não existe uma invocação mais admirável que aquela. E falando nisso, como que você vai derrotar esse cara aí? Ai, meu Deus! Sem problema. Lorde Lysen, os preparativos para o canhão Magic Tekken foram concluídos. Certo, pode ativar. Tem certeza que o senhor realmente deseja fazer isso? Sim, isso tudo é minha responsabilidade. Claro. Certo, podem ligar! Daos, você será reduzido pela nossa ciência. Como você é um tolo, Lysen. Você realmente quer usá-lo? Isso não é bom. Midgar vai cair. Isso não acaba nunca! Você não pode usar aquele poderzão que nem você fez antes! Cale-se! Aquela invocação levaria bastante tempo! Ande! Ah!
Ainda não acabei! Ai, ai! Hã? Você está bem? Hã? Ativação completa. Então, atirar! Incrível! Talvez com esse poder possamos derrotar Daos! Não! Você não pode usar... Eu concordo! Professor Klaus! Aquela coisa absorve o mana, que é a origem de toda forma de vida derivada da magia. Chama-se Magic Tacker. Certo! Prepare o segundo tiro! Sim! O que aconteceu? Eu não sei, o sistema enlouqueceu! Não podemos controlá-lo! A árvore. Não deixe. Me ajude. Salve a árvore. Eu te peço. Não deixe mais. Então, é isso. Eu fui um tolo, por não me preocupar com você. Eu preciso protegê-la. O que é aquilo? Vamos, depressa! Aqui não é seguro! Depressa!
Vão para o castelo! Lá vocês terão abrigo! Rápido! Não parem! Aqui é perigoso. Volte para o castelo. A minha mãe está... Quer dizer que essa é a famosa Magic Tech, não é? Destruir a cidade, machucar as pessoas, se roubar o poder do mana. Então é esse tipo de mágica que você queria? Ah. Mas eu... O que eu posso fazer? Ajudando. Ajudando essa criança. Ah, sim. Tudo começou há muito tempo. Na época em que Midgard era uma cidade pequena, um dia um homem apareceu perante mim. E o nome dele era Daos. Logo senti um terrível poder. Era algo sobre-humano. Nunca! A nossa ciência é a mais poderosa. Vamos controlar o humano, ou melhor, tudo! Então pretende ir até o fim para criar essas armas. Mas é claro! O Magic Tech absorve o mana. E o mana é a essência de tudo. Se o mana acabar, o mundo também acaba. Você não é tão tolo a ponto de não saber disso. Me diga, qual é o seu propósito maior? O meu propósito maior é proteger a nossa ciência de demônios como você! Demônio? Então quer dizer que você não seria um? O quê? Você não é um humano e nem um elfo. Um meio-elfo como você não seria um demônio. Você não passa de um ser rejeitado por todos. Cale-se! Os humanos são incapazes de entender seres diferentes. Chamam-os de demônio e eliminam. Já pensou nisso, meio-elfo? Elevarei meu poder com o Magic Tagger. Mas você só quer provar o seu valor para eles. Já basta! Cale a boca! Tolo. Mesmo concluindo o Magic Tagger, você não passa de um rejeitado. Apareça! Você até já sentiu na pele que os humanos não conseguem entender seres diferentes deles. Vocês não conseguem resolver as coisas sem suas espadas. Não passam de seres selvagens, tolos, egoístas e fracos. E principalmente perigosos. Era de Acélia, ano 4202. Após a destruição do canhão mágico, a grande guerra de Valhalla também chega ao seu fim. Tomem muito cuidado. E a propósito, a viagem do tempo e espaço é por minha conta. Sinto muito ter dado tanto trabalho, mas aqui precisamos voltar o mais rápido possível. Não tem problema, porque eu super ativa com vocês. Isso aqui me preocupa. O quê? Mas por quê? Então, professor Klaus, eu lhe desejo boa sorte. Ok.
Chester. Mas afinal, quem é esse Chester que vocês tanto falam? Chester é um grande amigo meu desde a infância e por minha culpa nossa vila foi completamente destruída. E até a sua pequena irmã acabou sendo morta. Por nossa causa, ele foi enfrentar Dawes sozinho. E essa é a amizade entre os homens. Mas me diz aí, como é que o Chester é? Bem, como ele é? Ele é sexy? Bem, eu... Então ele é bonitão, não é? Pode ser. Ah, qual é? Assim não dá. É o seguinte, pessoal. Eu preciso saber como ele é pra não me surpreender e preparar meu coraçãozinho. Mesmo sabendo que isso só vai ser útil se a gente conseguir pro futuro. As pessoas cometem erros. Por serem tolas, arrogantes ou medrosas, é inadmissível. Mas agora, devemos andar com determinação e esperança em nossos corações. Será que existe alguma maneira para que possamos viajar até o futuro? Daqui a gente só pode ir andando. Posso sentir. Eu sinto o grande poder do Mana se desprendendo de uma árvore. Ela está muito machucada e está implorando por ajuda. Mas então como você sente isso? Eu acredito que eu tenha sido escolhida para essa tarefa. Escolhida? Sim. Então vamos lá, pessoal! Certo dia, eu desci ao fundo do mar para pesquisar algumas ruínas. Encontrei a tecnologia de uma antiga civilização. E então, eu continuei minhas pesquisas e finalmente consegui construir essa arma terrível. Ainda estamos estudando essa máquina. Mas acredito com você, professor Klaus. Talvez possa fazer funcionar. Cara, é a máquina do tempo? Entretanto, ela também precisa do poder do Mana para que possa ser ligada. No fim das contas, isso quer dizer que estamos dependendo deles? Gente, aquela lá é a famosa Yggdrasil, o centro do mundo, e o Mana se origina dela. Incrível. E aí, foi essa árvore que você viu? Isso, é ela. A árvore que eu vi aquela vez. Essa árvore tem muitos machucados e está pedindo a nossa ajuda. Temos que ajudá-la, senão ela irá morrer. E se Yggdrasil morrer, o Mana também se extingue. E se a gente for lutar contra o Dawes, não poderemos usar uma magia poderosa. Me ajude. Salve a árvore. Tá tudo bem. Chora mais.
Eu me lembro. Nós duas já nos encontramos aquela outra vez, não foi? Esta é uma árvore muito importante. Nós, os clérigos, tomamos emprestado o poder dessa árvore. Estamos ajudando muitas pessoas com o milagre da cura. Não podemos ajudar a árvore? Não há mais nada que possamos fazer com o nosso poder para ajudá-la. É triste. Mint, você também sente a dor dessa árvore, não é? Eu não sei, mas eu tenho pena dela. Eu ainda lembro, eu já me encontrei com você. O que é aquilo? Esse espírito é a deusa Martel. Deusa Martel, eu estou aqui para te ajudar. Então não se preocupe mais, porque eu... Barreira. Mas isso é... Então quer dizer que não podemos fazer nada por ela? Eu vou tentar. Magia que vem de dentro de mim, controle já a minha dança e faça eu destruir essa barreira mágica! Ashe! Tá tudo bem. Mas eu não tô entendendo. O que causou essa barreira final? Hã? Não, isso não é possível. Deus! Aqui, seu covarde! Venha me enfrentar! Deixa ela em paz! Mas que humano idiota. Deus, é você! Se você for benevolente, agora, só espere mais um pouco. Você... Eu jamais fui o escolhido. Minha alma não tem o poder necessário para curar a Ike Trasil. Mas pelo menos... me deixe sentir nesse corpo a mesma dor que sentes agora.
Você... Olha, ele está funcionando. Então o poder do humano está se recuperando. No fim das contas, isso quer dizer que estamos dependendo deles? Vai em frente! Daus! Não venha. Mas que humano inútil. Me escutem, humanos tolos. Vocês são incapazes de entender seres diferentes de vocês. Só sabem resolver as coisas com suas espadas. E então não passam de seres ignorantes e selvagens. O que pude perceber nas eras em que passei é que não importa o quanto tempo passe, vocês não mudam nada. Essa é a história dos humanos. Nós, os seres humanos, lutamos para acabar com demônios como você! Os demônios que vivem dentro de vocês. O quê? Onde está o Daus? Olha, desculpa o incômodo. Eu sei que você está bastante cansado. Eu mesma poderia ter cozinhado. Tudo bem. Que cheiro bom. Amanhã, para voltarmos ao castelo, nós vamos sair cedo. O professor Klaus está nos esperando. Você ainda está preocupado com o que o Daus disse? Mas escuta, Klaus. Você lutou contra o Daus para me proteger. Por isso... Ah, eu tô morrendo de fome! Vamos comer logo! Me desculpa, Archer. Ah,
Ah, mas que saco, até quando vocês vão ficar se olhando aí? Ah, para! Me perdoe, Ash. Ah, tá tudo bem, então. Vamos comer logo! Há milhares de anos antes da nossa civilização, a antiga civilização Thor se aperfeiçoou em vários tipos de luzes com a incrível e avançada capacidade da Magic Tacker. Nosso camarada Lysen recolheu fragmentos desses conhecimentos e inventou o primeiro canhão com tecnologia Magic Tacker. Porém, só nessa máquina do tempo é que ele não conseguiu mexer. Mas um gênio fabuloso apareceu aqui e conseguiu ressuscitar essa máquina do tempo! O nome dele é Klaus F. Lester! Ai, que idiota! Seguinte, minha gente, olha só! Com essa máquina do tempo funcionando, podemos voltar para a Era de Acélia em 4304! Klaus, espere! Nós, os seres humanos, que só sabemos resolver as coisas lutando, somos seres selvagens, não somos? Essas foram as palavras que Daos me disse. E agora vamos tentar voltar para o futuro para lutar contra esse Daos. Você tem realmente certeza disso? Mas agora devemos andar com determinação e esperança em nossos corações, Professor Klaus. Klaus, o seu amigo lhe aguarda. Isso mesmo! Tudo está no futuro, que é o nosso objetivo principal! Sendo assim, a esperança se encontra em nossas mãos. Não é verdade? Então chega de papo! Vamos nessa, pessoal! Calendário de Acélia, ano 4304. Não consigo. Isso não... não devia terminar assim. Escute, rei maligno. Ou seja lá como você gosta de ser chamado. Logo, Class estará de volta. Ele acabará com você! Ele voltará? Se de fato o mal reside nesse mundo, ele vive no coração dos humanos. Os humanos não confiam, apenas matam e roubam. Isso faz de vocês seres maléficos. Ouça, o seu amigo não voltará. É isso que os humanos fazem! Por quê? Por que eles fizeram? Por que iriam querer matar minha irmãzinha? Foi minha culpa. O Klaus, mesmo sabendo que os seus pais foram assassinados, ele ficou e me amparou. E você me fala que alguém como ele é mau? Não posso pensar do mesmo modo que você, rei maligno!
Já basta. Durma profundamente, humano. Por que você voltou? Para acabar com você! Entendo. Isso seria ódio? Errado! Isso é para proteger o nosso futuro! Vamos lá! Mestre Morrison! Já faz muito tempo. Então é um invocador. O meu corpo não é invencível, garoto. Mas não vou expô-lo a qualquer perigo, não importa quão pequeno seja. Espera, Gol! Não fuja! Parece que nós só perdemos nosso tempo. Venham comigo até a minha casa. Então esse é seu amigo Chester? Ele não é exatamente como eu imaginava. O importante agora é pensarmos no próximo passo. Dawes desapareceu e não temos ideia de onde encontrá-lo. Pelo que eu vi, o Dawes parece ter lançado um feitiço de transferência do tempo para ir ao nosso futuro. Com nossas habilidades limitadas, não há nada que possamos fazer agora. Ai, essa história já tá ficando chata, sabia? Eu vim da cidade de Alfanista. Meu nome é Runeglon. Por favor, eu imploro a vocês, me emprestem seus poderes. Por favor, eu preciso que todos vocês venham comigo para o futuro. Para o mundo de Acelia em 4354! Eu não acredito que ele foi até o futuro. Neste exato momento,
No tempo em que eu vivo, uma terrível crise está prestes a começar. Por causa do rei maligno Daos, o mundo está literalmente à beira da destruição. Não temos mais tempo, por favor, eu imploro! Me ajudem, heróis do tempo! Heróis do tempo? Você não parece ser nosso inimigo. Mas se formos para o futuro, ao encontro de Daos, e nada adiantará se ele escapar novamente usando a viagem do tempo. Eu entendo toda a sua preocupação. Mas você ainda não sabe que na época em que vivo desenvolvemos um selo que anula a habilidade temporal de Daos. Anula? É hora de colocar um ponto final nisso. Ele tem razão. A gente veio até aqui, então pra que hesitar agora? Vamos logo pro futuro! Então isso quer dizer que vocês vão me acompanhar? Eu vou ficar aqui. Essa é uma batalha para a nova geração. Clãs, nosso futuro depende de vocês. Claro. Muito obrigado. Vamos. Esperem! Me levem! Me levem! Me levem com vocês! Chester! Você está bem? Não se preocupe. Cuide de você, Clash. Calma, Chester. Você não precisa se esforçar tanto. Os seus ferimentos ainda não estão curados. Cala a boca! A gente vai descansar um pouco lá em cima. Vamos ficar te esperando. Droga! Sou só um estorvo para todos! Um enviado do futuro em busca dos heróis do tempo aparece perante Kles e seus amigos que falharam ao deixar Daos escapar na batalha anterior. Em Acélia, no ano de 4354, Daos surgiu repentinamente e desafiou a todos com uma guerra. Com a necessidade de contra-atacar o exército de Daos, Alvanista liderou a aliança composta por todas as outras nações. Mesmo assim, devido ao enorme poder do exército de Daos, muitos morreram. Porém, finalmente encontramos uma forma de derrotá-lo. Muitos dos usuários de magia tiveram que pagar com a própria vida para que eu pudesse voltar ao passado e pedir a ajuda de vocês. Você quer que eu vá até o solo sagrado de Rendon e use este anel? Para invocar Origem, o Rei dos Espíritos? Peça para que ele use seu poder. Peça para que ele finalmente termine de forjar os dois tesouros, a Espada do Tempo e a Espada Imortal. Espada Imortal? Exatamente. Elas farão o laço que manterá Daos preso em outra época.
São os únicos poderes que temos, mas são o bastante para vencê-lo. E com essa espada, vamos derrotá-lo? Agora vocês devem voltar no tempo e devem levar Daos com vocês. Ficará gravado na história desse jeito, heróis do tempo. Vocês são nossa última esperança. Eu preciso voltar e ajudar na resistência contra o exército de Daos. Agora, sejam rápidos. Voltem ao vilarejo élfico. Então, precisamos nos apressar. Não consigo acreditar que acham que somos heróis. Bem, na luta que tivemos contra Daos, ele apenas fugiu da batalha. Dessa vez eu vou acabar com Daos. Foi por isso que eu viajei até essa era. Chegaremos ao vilarejo élfico em poucos dias. Na hora certa. Qual é o problema? Não é nada. Estarei de sentinela. Ei, Chester, calma aí. Eu estou bem. Não precisa se preocupar, Class. Praticando em segredo? Isso tá fora de moda, sabia? Ah, eu feri os seus sentimentos? Você sabe, né? Na realidade, não era nem pra você ter vindo pra esse lugar com a gente. Então você não precisa dar uma de durão. Eu tenho uma dívida de honra com Daos e irei quitá-la com minhas próprias mãos. Atirando desse jeito? Eu não serei um inútil aqui! Qual é a sua, hein? Eu só vim ver se você estava bem, seu imbecil! Droga! O que ela queria, afinal?
Até que enfim chegamos. Então essa é a lendária Floresta dos Elfos. Esse é o pergaminho que foi escrito em Alvanista e passou pelas mãos de diversos líderes de várias nações. Entenda! Como um apelo feito por todos os humanos que vivem em Acélia. Renomado líder da tribo élfica, Sua Alteza Brambart. Peço o poder de origem, o Rei dos Espíritos. Permita-me invocá-lo. Prezado Klaus, já que vocês fazem parte dos Heróis Lendários, nós preparamos boas-vindas especiais para recebê-los. Mas eu jamais imaginei que fossem nos insultar dessa maneira. Como se atrevem a trazer essa meia-elfa até esse local sagrado? A garota meia-elfa não pode adentrar um passo sequer em nossa vila. Tampouco podemos continuar conversando aqui. Eu peço que, por favor, me sigam. Como é que é? Qual é o problema dela ser uma meia-elfa? O que isso tem a ver? Um meio-elfo não passa de um humano que sabe usar magia. Alguém com nossas habilidades, somada à impaciência de vocês, só traz o caos para ambas as raças. Repita isso! Tá tudo bem. Já me acostumei com isso aí. Então relaxem. Não precisa se preocupar. Vossa Alteza Brambart, peço que nos guie até o Rendon para que possamos invocar origem. Rendon é um local sagrado para todos os elfos. Permitir o acesso de qualquer humano está completamente fora de questão. Mas essa é a última esperança dos humanos. Precisamos emprestar os poderes de origem o quanto antes. Além disso, o Espírito Rei não vai ousar aparecer diante de vocês. Será uma perda de tempo, um ritual de invocação. O mundo agora está em caos por causa do Rei Maligno Daos. Enquanto a gente perde tempo aqui conversando, por que vocês, a tribo élfica, não querem nos ajudar? Senhores elfos, vocês acreditam que Daos nunca atacaria a tribo élfica, não é isso? Eu só não consigo entender. Afinal, qual é a origem desse rei maligno, Daos? Nós não sabemos. Entretanto, Daos vem observando o mundo de Acélia desde muito tempo atrás. E agora? Parece que ele decidiu destruir toda e qualquer civilização humana desse planeta. Que besteira é essa? Independente das suas razões, acabar com a raça humana? Não podemos permitir que isso aconteça! Eu posso? O quê? Você achou um bom abrigo. Posso me sentar? Eu vim até aqui com vocês para poder acertar as minhas contas com Daos.
Não faz meu estilo aquela conversa fiada lá dentro. O que está acontecendo? Heimdall está sendo atacada pelo exército de Daos! O quê? Bem, parece que a tribo élfica também está incluída na lista do Rei Maligno. Então, finalmente começou. Nesse momento, Daos começou a atacar Heimdall. É melhor vocês se apressarem e fazerem algo rápido. Espera! Quem é você? Me diz. Eu sou Fujibayashi. Suzu. O que vamos fazer? Vamos botar pra quebrar. Hã? É. Até que enfim apareceram heróis do tempo! A mando do Lorde Daos, vocês serão exterminados juntos com a lendária floresta desses malditos elfos! Vossa Alteza, Daos irá destruir todo esse lugar se não fizermos nada. Eu lhe peço, nos permita salvar Heimdall. Eu conto com vocês. Les, nós precisamos ganhar tempo! Tá. Mente! Você dá cobertura pro Klaus! Tá. Meu nome é Klaus F. Lester! Origem, Rei dos Espíritos! Venha ao meu chamado! Nada mal. E então, vamos continuar? O que é uma maga? Me desculpem se eu me atrasei um pouco. Togo, prepare-se! Merda! Vou colocar um ponto final nisso! Que luz é essa? Essa não! É o Rei dos Espíritos!
Lorde, eu falhei! Origem! Meu nome é Origem, Rei dos Espíritos. Era de Acélia, ano 4354, Reino de Alvanista. Majestade. Os heróis do tempo chegaram à cidade de Yari. Amanhã, eles tentarão se infiltrar no castelo de Daos. Então, as trevas que cobrem a cidade de Yari se manifestaram por culpa de Daos, assim como você nos disse, meu caro Lonegan. Sim, e o único que morrerá ao término da batalha será Daos. Mas e se eles forem derrotados pelo Rei Maligno? Não seja tolo. Isso acaba aqui. Afinal, nesse momento, nossa única ação é esperar. E ter esperança que os heróis do tempo vencerão o Rei Maligno Daos. É verdade o que estão dizendo sobre a chegada de Daos? O exército do Rei Maligno é formado por muitas tropas. Em Alvanista, não se comenta muito, mas se o castelo for tomado, será o fim de tudo. O fim de tudo, não é? Está nevando. Que lindo. Eu ainda não consigo acreditar que tudo começou por causa daquele medalhão. E aquilo aconteceu na vila de Totos. Isso é verdade. Essa é a primeira vez que eu estou saindo em uma jornada, então meio que tudo isso é muito novo pra mim. Eu sei que passamos por situações dolorosas no caminho, mas apesar de tudo isso, eu sou muito grata por ter conhecido vocês. Eu sei. Mas se eu pudesse voltar até o passado, quando Daos apareceu nesse mundo, eu teria lutado com ele. Eu... Class... Eu sei que não é minha culpa. Eu sei. Mas eu queria ter salvo o meu pai, a minha mãe, Ami, as pessoas da minha vila. E a sua mãe também. Eu não pude fazer nada para salvá-los, mas agora eu posso. Obrigado, Mente. Muito obrigado. Fruto sagrado? Então esse é o objetivo de Daos? Ele está tentando proteger a Yggdrasil. É por isso que ele quer destruir a raça humana. Então, o que seria exatamente esse fruto sagrado? Olha, eu sei que você não é muito chegado em seres humanos, tá legal? Mas só que agora a gente tá conectado pelo pacto desse anel, né? Será que você poderia ser um pouco mais sociável comigo, meu amigo?
Alô? Tô tomando chá de cadeira. Hã? Então, quando tudo acabar, você vai voltar. Quero dizer, voltar pra sua época. Por quê? Como assim, por quê? Porque quer saber. Ah, entendi. É isso que tá te incomodando, né? É por causa do Klaus ter falado que tem uma linda namorada esperando por ele? Eu sou linda, então você deve imaginar que tem alguém saindo comigo. Nossa, eu queria só saber quem é esse doido que teria coragem de sair com você. Tem que ser muito maluco. O que que você tá querendo dizer com isso, hein? É uma pena, mas eu acho que vai levar 100 anos pra gente poder sair. 100 anos, né? Mas aí, eu acho que até lá você vai continuar igualzinha até agora. Olha só quem tá falando, né? Bom, mas isso vai depender se a gente sobreviver amanhã, não é? Nós vamos sobreviver. Eu não vou deixar ninguém morrer. Nem eu e nem você. Eu posso? Você achou um bom abrigo, posso me sentar? Ah, é, né? Seu imbecil. Deixa eu ver se eu entendi direito essa história. Daos está escondido em uma dimensão entre as eras. E com a Espada Eterna vamos conseguir fazer com que o castelo dele saia dessa dimensão, estou certo? Correto. E assim ele não teria como escapar usando o feitiço do tempo, ou seja, podemos derrotá-lo? Talvez sim, talvez não. Isso vai depender das suas habilidades. Ah, agora eu entendi. Rapadura é doce, mas não é mole não. Tô contando contigo, meu amigo. Então é assim dentro do castelo. Mas onde é que tá o Daos? Ele está lá em cima. Consegue ver? Isso é um dos poderes da espada, não é? Então usa o poder dela pra levar a gente até o Daos e aí... Eu acho que isso não vai ser tão fácil assim. É mesmo? Não me diga. Se preparem. Lá em cima! Eles não param de chegar. Lá vem eles! Vem, Klaus! Em minhas mãos estão o seu corpo, o seu poder e sua glória. Vem até mim, Esta! Saia. Não posso permitir que nenhum de vocês chegue ao castelo. Acabem com ela. Agora. Técnica Ninja Ikakuri. Eu fechei o túnel lá atrás. Caramba, essa sala é enorme! Onde é que a gente tá? Acredito que estamos na parte central do castelo. Eu acho que é isso mesmo, não é? É, eu acho que sim. E agora? Fiquem ligados. Agora!
Cuidado! Cuidado! Essa não! Humano. Humano. Daos. É você, não é, Daos? Você forjou essa espada infernal e também atravessou a dimensão do tempo. Por que fez tudo isso? Eu fiz isso para derrotar você. E assim, acha que salvará esse mundo? Que ingenuidade. Você se lembra o que aconteceu na cidade de Midgard quando usaram aquela arma Magitek? Aquela aberração, sim, irá destruir esse mundo. Para que possamos proteger esse mundo, essa arma que foi criada pelos humanos precisa ser destruída. E mesmo ciente disso, você ainda ousa levantar sua espada contra mim? Ouça-me. Se de fato o mal reside neste mundo, ele vive no coração dos humanos. Você está errado. Eu sei que está. Você está errado! Por favor, acabe com essa loucura. Não seja como eu, reconhecendo os erros só quando já é tarde. Isso acaba aqui. Agora... acabou. Por favor, recobre os sentidos. Meu pai. Pare! Mint, obrigada pela ajuda. Que bom que está bem. E aí, algum sinal dele? Não. Mas eu acredito que Daos esteja atrás da Espada Eterna. Deve haver alguma pista. Mint. Vamos continuar procurando o Class. É, relaxa, o Class é um cara bastante duro na queda. Então é isso, vamos indo. Class, estou indo. Ah!
Isso não é bom. Se por acaso um combate começar aqui, eu vou ficar com a guarda baixa. Então você também quer colocar um ponto final nisso, não é? Muito bem. Klaus. Ashe. Chester. Mindy. Chegou a hora. Da batalha final. Não me importa quais foram seus motivos. Eu jamais vou te perdoar. Por todo o sofrimento que você causou! Eu vou te derrotar aqui e agora! O que foi, rapaz? Vamos, venha! Mesmo com essa espada infernal em mãos, você continua sendo um ser inferior. Desapareça! É hora do grande desfecho. Aconteça o que acontecer, eu voltarei para todos e farei ela voltar a ser uma vila pacífica. Então, eu não posso falhar nessa missão! Deves, caralho! Venha agora! Não! Eu não vou deixar que continue matando! Vamos! Thank you.
serei derrotado por vocês, seres inferiores! Dals, por que você fez tudo isso? Por favor, me diga. Ah, fruto sagrado. Infelizmente, eu falhei em minha missão. Perdoe-me, ó meu povo. E o meu querido planeta onde eu nasci. Darris Carlan. O mal vem do coração. Arrependa-se. Até. Então, pelo ponto de vista de Dals, toda essa batalha era para salvar o mundo dele. Dals, será que realmente não existia outro caminho? Ano 4354 do calendário asseliano. O rei maligno Dals foi vencido em batalha pelas mãos dos heróis do tempo, e a grande guerra que cruzou o tempo e o espaço chegou ao fim. A história não relata o que aconteceu com os heróis do tempo. Apenas ficou registrado nos contos a batalha deles contra o rei maligno. Obrigada por tudo. Por favor, se cuide. Kles e seus amigos se despediram da árvore Yggdrasil e a deusa Martel. Obrigado, meu amigo. E se cuida, tá bom? Você também, Nid. E aí, minha jovem, vamos indo? Espada Eterna, receba o seu poder para a viagem no tempo! Se cuidem, pessoal. Te vejo daqui a 100 anos. É, eu acho que afinal também vou sentir saudade de você, piranha. Vê se se cuida.
Aí, querida, tô de volta. Tempo cheio de amor pra dar. E aí? A Superate tá de volta! Com a partida de Klaus e Art para sua era, Klaes, Mint e Chester retornaram para a Vila de Totus. Eu vou cumprir a minha promessa. E eu vou trazer a paz desse lugar de volta. Meu querido Daos, muito obrigada pelo que você fez por mim. Agora, permita-me ajudá-lo em sua missão. A deusa Martel retribuiu o que Daos fez por ela, indo salvar o planeta dele.